do sítio. Por nada, tudo isto nos andar até ali à pontezinha era o mar. Não foi a orientação da obra tuga. Agora sim, aqui acaba. Aqui ele já existia. Esta é a ponte que liga Palma ao continente. Mas vocês querem ir ao continente? Se esse dinheiro também acontecia, até porque temos muitos bons engenheiros, tem tudo. Telecomunicações, civil. Aí ao lado esquerdo, roda gigante.
carreira de filmes, só fez aquela cena de helicóptero com o Tom Cruise em cima assim, daquilo. A verdade é que ele filmou o mesmo livro. A novidade dela. Ela não tem capacidade de assassinar, para. É que não estou mesmo. Eu. Vocês achavam que isso era só depois de comer, não? Ou antes de comer? Isso acontece, não é? Não sabia. Está cheio da moral o artista. Não sente comissão. Nada. Limpinho. Nós somos um ecossistema muito atípico. Feridas nem nada. Mas foi tudo interno. Foi tudo do brain, porque ela depressa foi projetada contra um poste de luz com a cabeça. Porra! De moto à pendura. Porra. Na tua terra, na marginal. Pois claro, onde é que mais podia ser? Na marginal, lembra-se que ela pessoa vivia em Carcavelos. Ups. Eles tinham casa lá, não é? E no fundo, esteve lá tantas vezes. Quando a mãe me deixava ir? Quando a senhora general autorizava. Fazíamos aquilo a pé, ia para a praia o dia todo, só com a boiada. Chegar às escondidas. Olha, então, e não querem antes investir aqui num hotelzinho? Eu fico nos escritórios onde estiver a acontecer nada. Portanto, eu faço os reuniões. Cheio de moral. Pelo Atlantis, sim senhor. Isto vai ser um pouco. Pois, o outro é... O xadote. Fora, este tem muita boa pinta. Olha aí por dentro. É aqui que vamos investir. É, que canário, para com isso. Não era o teu pai que queria investir. É aqui isso para é onde... Isso é de Ronaldo para cima, meu. Isso é um bocado onde é isso. Não, mas é para dizer bem, é de Ronaldo para cima. Mas com estas coisas pequeninas todas, como é que tu não armas um país mais velho? Como é que tu não armas um país daquilo? Carro de pobre. Vou ter um Dodge. Fomos. Olha ali outro. Tens que parar. Lado esquerdo ou lado direito? Faz favor. Epá, mas convém dar-te as indicações. Não, ainda lá está. Eu aqui estou a vê-lo todo. Está à metade.
está quase a acabar. Aqui ainda consigo ver, mas aguardemos pelo fim. Olha, vai ali outro tipo Uber. Só sou para ti, eu estou a vê-lo. Sim, mas vê-se. Eu estou a vê-lo. E não se vê assim. Queres melhor? Queres melhor que isto? Olha ali. Olha o teu amigo da Uber, ou do Gena. Olha, este vai... In Dubai, but in Dubai it was only one day because we are in a cruise. In a cruise is one day. Abu Dhabi, it was the end of the cruise, but in the same year we put a mark to go to Abu Dhabi by a week. In this time we are in Dubai for a week. Because we want to explore more about the culture, the country, the places, a lot. But not for long, the future is coming on. And I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine. And I bet I got useless, but not for long, the future is coming on. Okay.